Bem, não me
Nós faremos uma música que é de uma compositora goiana, de Dulce Abreu, Tempero de Hortelã. Thank you.
Dos desesperados ao cais de porto,
Yeah.
Apesar de ser um grande amigo, é o autor e é sempre uma
responsabilidade. E essa música, ela realmente, ela me transporta, e eu sempre me emociono com ela, porque tem uma história muito forte na minha vida, e o Fernando foi muito gentil quando eu encontrei com ele na rua por acaso e disse: olha, eu estou muito encantada pelo último sopro, e acho que ele nem sabe disso. Ele falou: então eu vou te dar logo o meu disco para você aprender. E ele levou para mim, gentilmente, nós nos encontramos no programa do Júlio Vilela, e ele levou para mim o CD, e eu aprendi, e depois tive a oportunidade de gravá-la, né? Todas as músicas são muito maravilhosas, mas eu acho interessante, nessa, uma coisa que para mim foi muito marcante, porque eu estava lendo muito a respeito do nada, do vazio. E, na verdade, o Gilberto Gil diz, né, o vazio, o corpo pode estar vazio, pode estar cheio de ar. E essa música me trouxe isso nesse momento, né? Porque, apesar dela ser triste, de dizer que eu tenho muita força, né? Eu não quero mais ser o amor dos avais, quero estar em paz. E isso é muito lindo. Então, mais uma vez, obrigada, Fernanda, e a vocês, por entrar nessa sintonia com essa música. Obrigada.
Azul do céu, azul do mar.
Feliz, feliz, feliz.